Pode vir que chegou a hora de viajar. Inclusive, trouxe aquele espumante, não? O cenário aqui hoje pede, hein? Hoje o Álvaro Garneiro vai nos levar até uma ilha particular, gente, que fica em Angra dos Reis. Uma ilha simplesmente paradisíaca. Paradisíaca, gente, e luxuosa, viu? Para se hospedar aqui, é preciso desembolsar mais de 30 mil reais por dia. Mas é claro, né? Que Álvaro aproveitou também para explorar outras delícias de Angra, não é, Edu? Falando em delícia, me contaram que o Álvaro degustou a maior ostra que já viu na vida. É imensa. Bora conhecer? O 50 por 1 começa nos ares de Angra dos Reis. E não é à toa. A ilha em que Álvaro vai se hospedar é tão exclusiva e luxuosa que para chegar lá só de helicóptero. Gente, bem-vindo à Ilha do Japão. Nós estamos em Angra dos Reis, no estado do Rio de Janeiro. Não é todo lugar do mundo que você consegue alugar uma ilha particular. A Ilha do Japão é uma das 365 ilhas de Angra. Tem 24 mil metros quadrados e fica em uma região chamada de Costa Verde, por conta da sua abundância de floresta. Beleza que atrai famosos, como o casal Bruno Galeazzo e Giovanna Eubank, que se hospedaram recentemente ali com os filhos. A ilha que vem, quando você aluga, quase 8 funcionários. Então aqui você pode ter o seu drink, seu petisco. É uma maravilha. A banheira de pedra com a vista das águas de Angra é só o começo do passeio. Olá. Olá, seja bem-vindo à Ilha do Japão. Aqui é como se fosse um hotel boutique 6 estrelas. Já mostrei para vocês aquela ilha maravilhosa do Marlon Brando. A ideia é a mesma, só que aqui é uma ilha privada que você aluga para a sua família ou para os seus amigos. A ilha particular é de um empresário canadense. E ela pode ser alugada ao custo inicial de 30 mil reais, com permanência mínima de 7 dias. Álvaro explorou os cantinhos da Ilha do Japão. E só andando por lá para descobrir por que se hospedar ali tem um custo tão alto. Isso aqui era um restaurante que esse canadense comprou em 2005. Demorou 8 anos para ele ter as licenças e finalizar a ilha. E tudo foi... Ele colocou o restaurante abaixo, mas ele usou toda a parte de estrutura para levantar essa nova casa, né, em cima do que já tinha. Essa pedra aqui é o ponto central do conceito arquitetônico da ilha. Por isso que ela leva o nome de Ilha do Japão, porque isso aqui é um jardim típico japonês. Você vê as carpas, que é o koi, né, e todo... os cantinhos, que são essas ilhas pequenininhas e lagos, que reflete muito o estilo japonês. E esse aqui é o salão principal, né? A sala que tem uma televisão, mas você vê que não tem nada pretensioso aqui. Pelo contrário, aqui é a natureza que reina. Você tem a pedra aqui na frente, verde, verde, um sofá que veio de Bali. A Indonésia, onde fica a ilha de Bali, foi uma das inspirações para o dono deste lugar, que queria fazer uma mistura das 3 culturas, a brasileira, a indonésia e a japonesa. Logo embaixo da sala fica a suíte principal, o quarto. Você vê que tem madeira de Bali e essas pedras vieram de diferentes partes aqui, regiões do Brasil. Olha que demais aqui. Pé direito, estilo aqueles bangalôs, né? De Bali, olha, muita madeira com
cores diferentes. A cama veio de lá também, uma peça bacana, ó. Olha que demais esse quarto. E aqui você tem o outro lado da ilha. O incrível aqui é que você tá na copa das árvores. Vocês se preparem pro banheiro. Olha que demais. O chuveiro aqui, pedra, essa banheira solta. Ele chega a ser aconchegante, você não quer sair desse banheiro. Na ilha, ao todo, são 5 suítes. A casa acomoda até 10 pessoas. Nossa, que espetáculo. Eu podia ter mais sorte com o sol totalmente azul, verde. Olha que lindo. No terreno ainda tem área de lazer e alguns bangalôs. No deck são servidas as refeições diárias. Imagine comer com essa vista. Que privilégio. E é que você tem a visão da piscina, da ilha das montanhas, de Angra dos Reis, aqui de uma área espetacular. Eu diria que essa aqui é a janela do paraíso, né? Olha que lindo. A Ilha do Japão tem uma praia privada, local perfeito para quem gosta de praticar esportes náuticos. Chegando na prainha, Álvaro decide fazer um caiaque. Álvaro deu a volta na ilha toda. Que pique! Dando a volta na ilha, a água está tão cristalina que eu vi 2 tartarugas. Passaram do lado, depois elas afundaram. Mas vamos seguir viagem. A Ilha do Japão fica para trás. É assim, velejando e curtindo a paisagem, que Álvaro chega ao próximo destino. Eu vou apresentar para vocês. Logo em frente à Ilha do Japão, tem o restaurante Bar do Neneco. Está aqui há mais de 25 anos, uma figura ímpar. Eu gosto de falar que é um personagem de Angra dos Reis. Álvaro chega na hora do jantar dos peixes. O que, que você dá de alimento para eles aqui? Sardinha. Todo dia? Todos os dias tem que botar 20 quilos de sardinha. 20 quilos de sardinha? Sardinha. Neneco mora ali na ilha, no andar de cima do restaurante. Ao todo, ele está há 23 anos no mesmo ponto. Ele criou um drink que é a cara do seu negócio. Mas você inventou esse coco louco há quanto tempo atrás? Faz 12 anos. É, faz 12 anos. E você nunca passou a receita para ninguém? Nunca passei. Eu não vou passar. Neneco tem bom humor e nem se incomoda quando Álvaro não consegue provar o seu coco louco. Ah, não! Peguei o álcool gel, escapou aqui, Dudu. Chegou o coco louco, o outro. Creme de leite, com certeza. Tem leite condensado aqui. Eu quero saber o que é esse aqui embaixo. Isso aqui é rum? Ele não fala, ele ri, ó. Nossa, é muito bom. Neneco não vai abrir o jogo, Álvaro. Melhor seguir o jantar e aproveitar essa beleza de pôr do sol. Olha o tamanho do camarão do Neneco. O camarão tá inacreditável. Inacreditável mesmo é o tamanho destas ostras. Vocês viram que eu adoro uma ostra. Aí o Neneco falou, você quer uma ostra? Eu falei, claro, pode trazer uma meia dúzia. Ele falou, olhou pra mim e achei, meia dúzia? Aí eu entendi. Não, mas minha ostra é ostra de Itu, é ostra grande. É o tamanho da ostra do homem. Quando, uma dessa já vale com... Uma dessa aqui vale o quê?
Uma dúzia. Ela tem já quanto tempo aqui, para chegar nesse tamanho aqui? Olha, acredito que tem uns 6 a 7 anos. Eu nunca tinha visto uma ostra desse tamanho. Já viajei o mundo, nunca tinha visto. Além de grande, vamos ver se é boa. Nossa. Isso é bom, tá? Olha. Isso é sacanagem, né? Isso limpo. Nossa. Descobertas que surpreendem até mesmo um viajante tão experiente. Esse é o Brasil, você senta, começa a conversar, aí depois ele vem e aparece com esses segredos da vida aí, essa ostra gigante, camarão, cocô, e assim a gente vai descobrindo.